isso aqui, você calcula isso hoje, obviamente você tem todo dia. Todos os dias. Mas você tem hoje uma planilha pronta, óbvio. Não, eu calculo no HP todo dia. Na HP todo dia você calcula isso? É o cálculo que eu ensino todo dia também. Tá. Esse movimento. Por isso que a gente calcula petax. Eu já sei mais ou menos de manhã. Olha, meu, fica esperto nesse número aqui e nesse número aqui. A abertura vai ser aqui. É o que é o justo, o justíssimo é aqui. Por quê? Porque esse aqui é o cálculo da arbitragem. Ele está sendo arbitrado aqui agora no mercado internacional. E aqui é o que ele vale para nós. Então ele pode bater aqui e vir para cá. E daqui vir buscar aqui. Eu falo isso todo dia de manhã. O cara... Então a máxima vai ser aqui e a mínima aqui. E aqui, toma cuidado nesse ponto aqui e nesse aqui. Que ele pode vir pegar aqui, pagar aqui e vir trabalhar aqui, ó. O cara que opera só gráfico, por exemplo, o famoso grafista, ele vê um negócio desse, ele coça a cabeça e ele fala, porra é essa? Porra é essa? Por isso. Legal, legal. Aí eu uso gráfico de 5 minutos, por quê? Porque eu não quero saber se... É, você pega menos ruído. É. Bem eu menos. E olha que você tá no 5, né? E ainda assim você pega bem menos. Seguinte. Vamos brincar com 3 pessoas. Você, tá. Eu e um nosso amigo. Samuel. O Samuca. Pode chamar você de Samuca? Todo mundo chama de Samuca. E o Samuca, beleza? Você é o banco. Você é o banco. Tá. Eu sou a tesouraria. E ele é o fundo. Tá. CNPJ, diferente. Tá? Sim, ok. Nós operamos adicional. Perfeito. Perfeito? Perfeito. Aí você chega pra mim, puta, meu. Frajá, me ajuda, meu. O que tá pegando aí, meu? É o seguinte. Eu preciso fazer uma operação. Eu vou precisar de X valor. Beleza. Tá bom. Então tá. Então, aqui, eu vou descarregar em cima do quê? Do Samuca. Tá. Beleza? Então tá bom. O arbitrador, quem vai ser? O Samuca. Beleza. Tá, beleza. Então, vamos fazer aonde? Vamos fazer um trio? Vamos fazer um trio. Então vamos fazer um trio. Trio? O que é trio? Né? Então vamos. Cupom. Dó. Day. Certo. Entendi. Legal, tá. Pode ser? Beleza. Ou não? Pode. Pode. Então tá, vamos fazer. Vamos fazer melhor. Vamos fazer um duo. Vai tirar o day. Tá. Vamos fazer os dois. Pode ser? Pode. Fazer um duo, tá? Vamos fazer aí para quantos dias? Você vai precisar aí de 45 dias. Eu vou fazer aí. Então vamos fazer. Então tá. Então vamos fazer para 45 dias. Espera aí. 45 dias? Dó. G. Posso fazer no G? Você... Depende. Depende, não? Posso. Eu posso fazer no G. Hoje você poderia fazer no G? Tá, beleza. Tá. Beleza. Eu posso fazer no G com taxa. Tá. É. Aí se for considerar no hoje, G sim. G23. Beleza. E o DOL F23. Perfeito. Aí eu entro no DR1. F23. Um G23. E passam direto de 10 mil. Tá. Um diferencial de taxa de 43, em média. Tá. Puta, saiu um direto de 10 mil. Um desespero danado. Tá. Aí saiu um outro direto pra matar. Certo. Netou. Ah, saiu alguém. O que isso influenciou na vida de alguém? Nada.
E por que que os caras ficam olhando o times in trade dos 10 mil contratos? Faço ideia, cara. Não me pergunto, não faço ideia, inclusive. Aí os caras, não, mas tem um direto lá, pô. Tem algum interesse escuso aí. E é escuso mesmo, você não tem nada a ver com isso e aí não vai afetar ninguém, né? Quantas vezes eu trocava a posição? Vamos fazer a troca, vamos. Porque é o seguinte, tá? Quantas vezes? Eu estou carregado de dólar pronto. Eu estou com ele físico. Tá. E para não FRP? Zero. Tá. É troca do quê? Petax? Contra? Futuro. Mas isso... Na bolsa. Tá, tá. Certo? Mas ele não tem o casado na bolsa. Tá. É, o casado você pega tem. O... Só tem na mesa de pronto. Tá. Perfeito. Então o que, que eu faço? Pra quem não sabe o que é o casado. Casado explica, é o spot. O spot, mas casado com o futuro. Contra o futuro. Então o que eu faço? Troca a minha posição. Certo. Eu te dou. Com um spread aí vai de 32, 33,5. Deve valer hoje aí 33,10, alguma coisa assim. Tá. Tá? E dá um direto aí dos lotes aí que a gente precisa aí de 30 mil aí, vai. Então eu dou aí, tá bom. Direto. Tá bom. 10, mais 5, mais 5, mais 5, mais 5, mais 5. Tá bom. Até dar tudo aí. Tá bom. Com uma outra corretora, vai. Vamos colocar aí o BTG contra... Vai, fala uma outra corretora grande. Ah, é uma UBS, pô. UBS. Pronto. Olha lá. Então os caras vão ficar desesperados ali. Alguém vai ter que zerar aqui. Não, alguém vai ter que zerar. Não zera. Mas quando ninguém zera. Os caras, porra, meu. Mas aquele preço lá no 5 mil... É, 280, tá. Pô, mas saiu direto lá. Você explica essa porra toda no seu curso? A gente explica como é que tem, como é que é feito uma arbitragem, como é que é feito, como é que não é. E aí sai o negócio, só que aparece o quê? Na troca de posição. Um comprou, outro tá. Vendeu. E aí casa o quê? Por quê? Porque eles estão fazendo o quê? A troca, no hedge. Então eu tô fazendo ali, acabou. Quem opera dólar futuro vai precisar aprender sobre os cálculos de mercado, macro e microeconomia e as correlações dos ativos. Porque o cenário e desafios que estão se desenhando para o dólar nos próximos meses podem tirar você do mercado muito em breve. Se você quer ver como isso funciona na prática e garantir a sua continuidade no mercado, inscreva-se para me acompanhar durante 6 dias com o mercado aberto e ao vivo, direto na minha sala de operações. Então, clique no link abaixo para garantir o seu lugar na sala. Aguardo você, hein?